Rapaziada, Bocão GFM 001 iniciando mais um videozinho pro canal. Vocês vão ver um vídeo diferente aí, galera. Esses dias eu dei uma... Seja bem-vindo a mais um vídeo, né? Tava rapando os cabelinhos aqui, peito. Bem na hora, meu pai me ligou, fui olhar no telefone assim e fiz assim com a máquina. Então, aí rapei aqui sem querer e pegou aqui, ó. Só que aqui já começou a crescer já. E deixou o cavanhaque. Rapaziada, esse vídeo aí, vou mostrar pra vocês sobre alguma mudança que eu fiz aí. Que o caminhão do cowboy fundiu o motor da câmara fria, da carreta. E aí o caminhão do Gustavo e o cavalo tá arrumando. Aí tô com o cavalo do cowboy parado. E aí eu engatei um cavalo e o Gustavo vai viajar meu choquinho, entendeu? Vou mostrar pra vocês aí. Vou mostrar pra vocês o prêmio de vocês. Tá últimos por cento. O resultado é dia 14 do 10 agora, como eu sempre falo. Você consegue acompanhar, você vai comprar seus números, só você entrar no resultado da Loteria Federal do dia 14 do 10. Fechou, galera? Então, o resultado da Loteria Federal do dia 14 do 10 vai ser o prêmio de papo de mudança de vida, o maior prêmio que eu fiz até agora. Prêmio, mais de 450 mil de prêmio, mais os prêmios que eu coloquei de Pix e compartilhamento lá no meu Instagram. Mais de 500 mil reais de prêmios e os números premiados. Queria agradecer a Deus, primeiramente, por eu estar abençoando uma pessoa de verdade. E essa ação não foi abençoada só uma pessoa, foram várias com os Pix que eu tô colocando aí. Toda hora é 1.000, 2.000, 5.000 de números premiados, compartilhamento no stories. Então, às vezes, você não me acompanha lá no Instagram, já corre lá, Henrique Bocão, GFM001. Quer dizer, você tá deixando de participar desses outros prêmios que eu tô fazendo aí. Fechou, galera? Eu vou mostrar pra vocês aqui o prêmio. E o maior de todos, maior prêmio de todos, foi o que eu dei pra mim. Sim, toda conquista da gente, eu falo maior prêmio de todos, é pra mim, né? Porque eu acho que cada conquista que uma pessoa consegue conquistar, que for o foco de objetivo do sonho dela do dia, é o maior pra ela, né? Tá com vontade de comprar uma bicicleta? Você vai correr, vai batalhar pra conquistar aquilo ali. A hora que você conquista, é o seu maior prêmio, né? A sua conquista, né? O seu dia a dia, pra tá correndo atrás daquele certo objetivo. Então, aquilo ali é o seu maior prêmio. Comprei um brinquedo novo, tava esperando liberar um crédito. Consegui comprar, achei o carro que eu queria. Então, tá chegando o dia das crianças e eu comprei o meu brinquedo. Então, vem comigo, vou mostrar pra vocês a minha nova conquista. Vou mostrar a conquista de alguém de vocês aí. É sua, confia. Você vai ganhar agora dia 14. E galera, eu também falei lá no meu Instagram, é o seguinte, 21 e 22 é o evento nosso GFM em Uberlândia. Queria estar passando aqui pra convidar todos vocês. Vou colocar aqui até o cartazinho, ó. Vocês estão todos convidados. Vai reunir a galera de caminhão, vai reunir galera de carro rebaixado, galera de som. Tô montando a caminhonete também lá no Deboche, de Brasília, S10. Vou levar meu Chevette, vou levar meu Omega, fazer umas manobrinhas pra vocês lá. E é isso aí, galera. Tô até meio sem palavras. Então, queria estar convidando vocês pra estar no evento. E se você for um ganhador do nosso caminhão, eu sempre falo pra vocês que eu entrego o prêmio em qualquer lugar do Brasil. Mas, se a pessoa quiser receber esse prêmio, me dá o privilégio de entregar esse prêmio no nosso evento do GFM, eu vou estar pagando a despesa sua e do seu kit família. Às vezes você vai trazer sua mulher, mais dois filhos. Todas as despesas grátis, um hotel, despesas de viagem, pra vir e pra voltar, totalmente grátis, por minha conta. Pra você que tá vindo receber esse caminhão. Claro, se a pessoa quiser. Se a pessoa não quiser, vou sortear dia 14. Vou levar o caminhão pro evento. E de lá a gente vai entregar ele em qualquer lugar do Brasil. Fechou? Então é isso aí, vem comigo. Vou mostrar pra vocês a sua conquista e a minha. Aí, rapaziada, se liga. Essa é a sua conquista. Você tá agradecendo a Deus, pedindo a Deus pra tá abençoando você com ela. E eu também tô agradecendo a Deus todo momento por essa conquista. Vem comigo. Se liga. Agora o pai tá de V8 pra beber. Pai tá de V8, Mustangão. V8. Aí, aí. Corzinha do famoso Durepox. Olha aí, essa nave. Se você for o ganhador desse caminhão e vir buscar o caminhão aqui em Uberlândia, eu vou dar uma voltinha de ômega de Chevette com você. Se liga. Vamos dar um rolezinho de patinete. Olha aí, essa nave, galera. Então, obrigado, meu Deus. Estamos abençoados com mais um carrinho aí, ó. Esse que tinha esquecido de gravar. A emoção foi tanta pra ir buscar. Devia ter gravado um vídeo indo buscar, pra mostrar pra vocês, mas é isso aí. Então, esse é meu novo carro. Fiquei um tempo sem carro, né? Passei a Dodge no caminhão amarelo, galera sabe. E Deus abençoou aí. Saiu mais um limitezinho no banco, né? Lançou essa nave aí.
Fechou, Tom? Então é isso aí. Isso aqui é o seu presente. Que Deus vai te abençoar. A oportunidade eu tô te dando. Tá passando na tela do seu telefone, da sua televisão. Link tá na descrição do vídeo. Na maior promoção sai 89 centavos cada número e tá acabando, hein? Resultado dia 14 pela Loteria Federal. Olha, galera, olha esse 113. Se liga. Ano 97, 8 marchas. Mandei pintar até o motor dele. Ó, tudo pintado, chassi, motor, as bolsas da suspensão lá, ali, ó. Ali, ó. Esse eixo foi montado nas molas IMS, em Curitiba. Se alguém precisar falar que é meu seguidor, levantar carreta, caminhão, de mola, de bolsa, eles levantam lá. Se você for meu seguidor, monta eixo de ônibus, faz vários serviços, galera. Vou botar a roupa deles aqui pra vocês acompanhar lá. Se for seguidor meu, tem desconto. Então, eixo de ônibus, suspensão lá. Olha os pneus desse caminhão, galera. Zero. Escadinha de inox. Toda a interna forrada. Sonzeira. Olha o painel desse caminhão, galera. Tanque é novo. Ar-condicionado montado pelo RH ar-condicionado lá em Curitiba. Inclusive, agora ele tá montando. Coloca a roupa dele pra nós aí. Seguidor nosso tem desconto, tá montando um ar-condicionado elétrico que vai lá no lugar do Interclima. Dois tancão, galera, ó. De inox. Do lado de lá, acho que é uns 700 litros. É grande. Mandei pintar o chassi do caminhão. Tem que fazer nada, não. Olha, 12 rodas de alumínio zero. Olha o pneu da tração. Olha o pneu do truco do cavalo. Olha aí. A carreta, galera. Eu comprei essa carreta, ela era cinza. Reformei ela todinha. Pra ficar combinando com o cavalinho. Coloquei as faixas, pintei a carreta de branco, pintei os vão. Olha. Toda pronta pra vocês. Hein? Tem gaveta, caixa de cozinha. Olha aí. 12 pneus zero. 12 pneus zerado. Na carreta, não tem nenhum pneu ressolado aqui na carreta. Aí as rodas de alumínio é tudo zero. Molejo, todo feito, pintei lá no Molas MS. Pintei eixo, pintei mola, tudo. E ela é legalizada, hein, galera? Se liga. É alta, não é que é trem exagerado. E é legalizada. Ó. Lameirão Terbocão. E aí, você sonhou já em ter um caminhão balançando a logomarca Terbocão? Então vai ser agora. E quem ganhar isso aqui tudo vai ganhar essa saveirinha com rodas A18, suspensão A. Aí, 00, meu patrão. Pneu zero. Saveirinha Cross. Hein? E vai ganhar esse Golfão Sportline com roda aro 20. Pneu zero. Sportline, é bancão de couro. E com esfria chifre, ó. Fechou, turma? É isso aí, ó. Link na descrição do vídeo. Lembrando aí que você pode pegar no evento do GFM ou eu entrego pra você em qualquer lugar do Brasil. Boa sorte aí pra geral. Os guris. Fala, rapaziada. Ó. E o cavanhaque. Rapaziada, tá isso aí. Finalizar o videozinho. Lembrando, dia 14 agora é o resultado do nosso caminhão. Ontem eu decidi finalizar o vídeo. O editor tá brabo aqui no meu pé. Editou meu e-mail. Rapaziada, dia 14 agora é o resultado da nossa ação. E já estamos nos últimos 15%. Fechou? Tinha número premiado aí, galera, de valendo R$2.000, valendo R$5.000, valendo R$25.000. Tava valendo ontem o número premiado. Quem me acompanha no Instagram lá, comentou direitinho. Ó. Chama, é os guri. Tamo junto. É isso aí, finalizando o videozinho. A paz do céu abençoa cada um que viu o videozinho até o final. É o que eu sempre falo, aprenda a aplaudir a vitória dos outros, que o próximo pode ser você. E o cachorro tá aqui no Jotinha, nosso parceiro aqui, pra gente vai montar o som, né? Fechou, galera? Então é isso aí, até o próximo vídeo. Papai do céu abençoa cada um de vocês. E é nóis. Chama na catraca.